você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola. Diz pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto, é hora do apito, é hora da bola rolar. Jogo pra você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Pra quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser.
você ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. Clima tenso, promessa de um grande jogo.